Olá, e aí, minha gente, tudo bom? Meu nome é Vitor, tô aqui para falar com vocês sobre vinhos. Hoje, para começar, para estrear o nosso canal, acho que o que seria legal é falar um pouco o que é o sommelier, né? Afinal de contas, tô eu aqui, Vitor, sommelier, falando para vocês sobre vinho, tá? Mas o que é esse negócio de sommelier, né? Então, vamos começar o canal aí com informações um pouquinho mais básicas e a gente vai escalando. A sommelier é um profissional uma pessoa qualificada, uma pessoa que tem aí muito conhecimento sobre vinhos, não só sobre a parte teórica, mas também com relação à parte prática, né? A prática não de fazer o vinho, mas com a parte chata, que é a parte que não é muito legal, que é de provar o vinho, né? Então, bom, na verdade, essa é uma das principais funções do sommelier. A identificar a qualidade dos vinhos e entender realmente assim o mercado do vinho como um todo, né? Trabalhando em restaurante, eu trabalhei em restaurante por uns 10 anos mais ou menos, já tem algum tempo já. Então trabalhando em restaurante, o papel do sommelier é primeiro de montar a carta de vinhos, então selecionar as bebidas que vão compor esta carta, né? Quase que uma curadoria, né? Assim como você tem uma curadoria de arte, vamos dizer uma curadoria de vinhos, né? Nosso papel é selecionar os vinhos para carta e aí tendo em consideração o cardápio, a comida que aquele restaurante serve, o tipo de clientela, né? Então isso é muito importante. Então a gente tem que ter em consideração se é um público, vamos dividir em A, B ou C, por exemplo, né? Então quanto é que esse público está disposto a gastar ao público desse restaurante, e aí a gente monta uma carta com esse foco. E aí aqui eu acho que a gente já corta um mito, né? Que é vinho mais caro. O vinho quanto mais caro, melhor? Não, né? Não necessariamente. Deveria ser, mas não necessariamente. Basicamente, o melhor vinho que existe é o vinho que você gosta. Isso eu acho que é algo importante pra gente já marcar a divisor de águas, né? Então, que é um vinho bom é que você gosta. E o sommelier tá ali para isso. O sommelier tá para fazer a seleção dessa carta, para montar esta carta de acordo com a comida que o restaurante serve, de acordo com o gosto do cliente, e também com o bolso do cliente. Se você chega no restaurante, conversa com o sommelier. Fala o que você gosta, o que você não gosta, e aí a partir disso, com uma conversa legal ali com a pessoa, ele vai te indicar o vinho que cabe no seu bolso. E não tenha medo de falar: olha, eu quero o vinho, mas eu não quero gastar mais do que X. O que você me recomenda? E por que você me recomenda? E aí o sommelier vai te guiar ali um pouco para você conseguir achar o vinho que mais te agrada. Tá bom? Vamos continuando aí o papo, né? Primeira parte aqui só falando quem é o sommelier no restaurante. Vamos falar de outras funções que o sommelier pode vir a exercer, mas aí pouco a pouco. Tá bom? Bom, gente, beijo para todo mundo. Tome uma tacinha de vinho aí hoje, aproveita o vídeo, né? Se inspire e vamos lá. E importante sempre, uma coisa que eu sempre gosto de falar, é bacana onde a gente fala aqui sobre bebidas, mas é nunca a coisa de encher a cara, né? É mais realmente para apreciar, beber menos e melhor. Tá bom? Bom, abração pra todo mundo, tchau, tchau e até a próxima.